Ah, opa! Quanto tempo que eu não apareço aqui, né? Final e começo de ano passou agora, e não sei vocês, mas é uma época que eu sempre costumo viajar para poder passar as férias com a minha família. E essa coisa toda de viagem me fez lembrar da minha pior viagem. Vamos lá. O ano era 2003, eu tinha uns 10 anos de idade. Nessa época, meu pai tinha comprado um apartamento em Guarapari, no Espírito Santo, e ele tava querendo que a gente se mudasse pra lá. Então a gente ia fazer uma viagem para começar a levar algumas coisas, tipo armário, geladeira, fogão, alguns móveis básicos assim para poder morar lá. A viagem daqui da minha cidade até lá leva umas 5, 6 horas mais ou menos. E como não era muita coisa que a gente ia levar, meu pai arrumou uma caminhonete, tacou as coisas tudo em cima, pôs um plástico para os móveis não ficar pegando sol, amarrou tudo com uma corda e show. Tudo certo pra gente poder ir. Nisso que a gente tava indo, de boas, a gente chegou numa parte da estrada que a gente tinha que passar por tipo uma ponte de madeira. E eu lembro que, bem antes de chegar nela, tinha uma placa avisando que a ponte tinha uma altura máxima de sei lá quantos metros, mas meio que pra não vir um caminhão super alto e grudar no meio da ponte, né? E olha que engraçado, foi exatamente o que aconteceu. Quando a gente tava chegando lá, já tava um engarrafamento gigantesco, e como não tinha o que fazer, a gente ficou lá parado também esperando. Aí lembro que depois de um tempo a gente ouviu no rádio do carro alguém falando: "Atenção, você que tá indo de Minas Gerais para o Espírito Santo, um caminhão travou no meio da ponte, sei lá o nome daquela ponte. Recomendamos pegar algum caminho alternativo, porque não tem previsão de horário para retirada do caminhão." E aí, pai? Vamos por outro caminho ou vamos ficar aqui esperando? Ah, vamos esperar mais um pouco para ver se resolvem, senão a gente pega outro caminho. Eu sei de uma outra estrada que dá para passar. E nisso a gente foi ficando, a hora foi passando, começou a anoitecer e para piorar ainda mais, começou a chover. Tipo assim, eu amo chuva, mas quando eu tô em casa, durante uma viagem, acho que chuva não é a melhor coisa, né? Chega de esperar, né? Bora pegar outra estrada logo, vamos dar uma volta bem mais demorada, mas é o jeito. Aí a gente voltou e foi lá pegar essa outra estrada. O que não era muito esperado é que essa estrada alternativa era uma estrada de terra. Aí já imagina, estrada de terra, à noite, com chuva e num carro que tá bem mais pesado por causa dos móveis que a gente tá carregando, tudo pra dar errado, né? E foi dito e feito. No meio da estrada, o carro simplesmente parou de andar. Ficamos atolados num buraco. Faz o seguinte, vem pro volante. Eu vou lá para fora tentar arrumar alguma coisa para poder colocar embaixo do pneu para o carro conseguir sair desse buraco. Nisso, meu pai foi lá para fora, pegou uns restos de cerca da estrada que tinha ali no chão, pôs embaixo do pneu do carro e foi empurrando enquanto minha mãe dirigia para tentar sair daquele buraco. E ainda bem que deu certo. Falando assim, parece que foi tudo muito rápido, né? Mas só essa brincadeira levou mais de 1 hora. E meu pai ainda voltou pro carro todo sujo de lama. Mas, pelo menos depois disso, a gente conseguiu terminar a viagem e chegar lá sem dar mais nenhum problema. A parada é que a viagem, que era para durar tipo 6 horas, a gente demorou quase 12 para poder chegar lá, porque simplesmente estava tudo dando errado na estrada. E para mim, essa foi a pior viagem que eu já fiz. Mas agora me fala vocês, qual a pior viagem que vocês já fizeram? E se você gostou desse vídeo, deixa o like e se inscreve aí, pô. Se cada um mandar esse vídeo pra uma pessoa, já vai ajudar muito. E ainda mais agora que eu tô querendo voltar com as animações aqui no canal. Mas é isso. Até o próximo vídeo.